Carol, conta aí. Em uma entrevista sobre o seu novo livro, A TV Britânica, que está disponível também no Globoplay, Harry fala diversas vezes que não se sentia seguro no Reino Unido e que ele temia pela sua segurança e pela segurança de sua família. Vamos aqui acompanhar esses trechos? Número 1. Lá vem, mais um. 2. Ah, agora, a terceira vez. Safety of my family is my priority, right? And that is the main reason that we left. I feel outra safer, vez. Até aí, eu entendo. Porém, em um trecho do seu livro, ele afirmou ter matado 25 talibãs enquanto servia ao exército britânico no Afeganistão, dizendo que as vítimas eram peças de xadrez. Fica aqui a minha pergunta. Uma pessoa que preza tanto pela sua segurança e pela segurança da sua família não tem noção do risco que ele se colocou e do risco que ele colocou a sua família? E, também com essa declaração, colocou uma nação em risco e as pessoas que trabalham no exército britânico.